Você sabia que alguns animais vivem séculos e outros apenas alguns dias? A tartaruga gigante pode viver mais de 150 anos. A baleia da Groenlândia passa dos 200 e o tubarão da Groenlândia pode chegar a 400 anos. Mas do outro lado, o mosquito vive só de 1 a 2 semanas, a efêmera apenas um dia e o peixinho de prata só alguns meses. Impressionante como a vida pode ser tão longa ou tão curtinha. Qual deles mais te surpreendeu?